O Ribeirinhas visitou o Centro de Acolhimento Temporário, que é gerido pela AMA, uma instituição de solidariedade social, que gera diversos equipamentos sociais dedicados às crianças. O Centro de Acolhimento Temporário tem sede em Albergaria e desde a sua fundação já ajudou centenas de crianças na sua fase de transição. A Associação Humanitária Mão Amiga surgiu no ano de 1999, fruto de uma conjugação de esforços de cerca de 10 pessoas que residiam e que tinham as profissões mais diversas no Conselho de Albergaria. Cada um de nós íamos contactando a nossa realidade e fomos detectando inúmeros casos que mereciam melhor atenção da parte da área social. E foi aí que nasceu a AMA. A AMA foi fruto principalmente, no seu início, da abertura de um centro de acolhimento, não é? Que era destinado a recolher crianças que eram frutos de negligência, maus-tratos ou de abandono, e a partir dali fomos crescendo aos poucos, né, e direcionamos para a abertura de uma creche, de um jardim de infância e mais tarde para um centro de apoio familiar e aconselhamento parental. Esta associação está preparada para receber até 20 crianças, mas tem sempre lugares livres para casos urgentes. Uma parte das crianças aí residentes são portadores de algum tipo de deficiência, quer mental, quer motora. O Centro de Acolhimento acolhe, neste momento, 20 crianças, tem capacidade para 20 crianças de 0 aos 10 anos, e crianças que, pela sua situação de vida, portanto, estão acolhidas por abuso, negligência, maus-tratos, abandono, e, portanto, requerem, por isso mesmo, muitos cuidados, reparadores do tempo que até aqui perderem. As crianças chegam ao centro de acolhimento sinalizadas ou pelos tribunais ou pelas comissões de proteção de crianças e jovens, são as entidades competentes no nosso país para fazerem retiradas, sinalizações que qualquer um pode fazer. Entretanto, são acolhidas e permanecem no centro de acolhimento temporário, deveriam permanecer por um período de 6 meses. No entanto, o processo é muitas vezes diferente e único para cada criança. O Ribeirinhas, na sua última viagem ao Luxemburgo, à comunidade de imigrantes, em abril último, foi portador de algumas mensagens da AMA, bem como distribuiu alguns panfletos junto às associações de imigrantes.